Pessoal, vou fazer aqui, ó, colocar aqui uma locação de uma coluna, uma ferragem, uma armadura, que eu preciso de uma coluna. Eu vou suspender esse muro, preciso colocar uma ferragem aqui. Então, ao invés de eu quebrar aqui, ó, para achar o ferro para mim amarrar uma ferragem na outra, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer um serviço aqui sem quebra-quebra. Eu vou fazer uma chumbação química. Então, ó, eu já coloquei a ferragem aqui no lugar, ó, onde eu vou. Ó, peguei os meus ferros, coloquei aqui, ó. Já risquei, tá? Já fiz toda a marcação, ó, aqui, ó, em volta. Já da ferragem mesmo. Eu vou estar colocando essa ferragem. Agora eu vou. Meu ferro aqui, ó, ele é 8 milímetros. 8 milímetros. Então eu tenho que estar com uma broca 10 ou até 12. Ela tem que ficar mais frouxa para você fazer essa chumbação aqui. Então agora eu vou começar aqui, ó. Já marquei ali, ó. Vou fazer um começo aqui. Fazer outro começo aqui onde eu marquei o outro, ó. Começar o outro. E o outro aqui. Para mim fazer essa locação, galera, o que que eu fiz? Eu já deixei o espaço de concreto aqui, ó, tá? Que tá rebocado, então eu já descontei o reboco e o concreto. Agora eu vou testar aqui, ver se vai dar certo, ó. A minha ferragem vai, ó, encaixou. Então agora eu posso continuar furando. Já fiz a marcação. Vou jogando uma aguinha já para tirar a poeira do buraco. Fazer o serviço já, ó. A profundidade ideal aqui é 15 centímetros, de 15 a 20, tá? Então eu já vou furando aqui, ó. O outro é a mesma coisa. Vai ser o mesmo processo. Vamos furar aqui, jogar um pouquinho de água já também, ó, para ficar mais fácil de fazer a limpeza, ó. Agora eu vou fazer o seguinte, vou furar os quatro. Eu já furei aquele ali, ó. Beleza? Furar os quatro aí, ainda já volto na sequência com vocês. Foi de furada, vou tirar aquela poeira que tava aqui em cima toda, tá? Tinha uma laminha. Agora com a mangueirinha de nível, ó, você sopra. Pronto, tá furadinho. Agora a gente vai fazer o quê? Vamos preparar a cola que a gente vai usar. Vamos pausar o vídeo e vamos descer ali. Vamos preparar então a cola que nós vamos usar. Que é essa cola aqui, ó. Com ponte da Vedacit, componente A, componente B. Já vem junto na hora que você compra. Aí você tem que mexer bem mexidinho o produto, porque ele tem uma resina, tem que ser bem misturadinho, tá? Usa duas espátulas, para não pegar com a mesma espátula o produto. Então, eu já mexi aqui, mas ela vem com a resina, você tem que mexer bem mexido. Aí você vai pegar o mesmo tanto que você vai pegar do cinza, ó. Pegar o cinza aqui. Mesmo tanto que você vai pegar do cinza. E já tá a rapinha. Vamos pegar o branco aqui, ó.
Vocês viram que eu separei as espátulas. Você não pode misturar, porque senão o que acontece? Depois o seu produto vai secar. Agora aqui, ó, você vai tampar certinho. Tá vendo? Vai tampar bem tampadinho. E vai guardar. Não vai endurecer, só vai endurecer se você fazer mistura. Agora pega os dois componentes, a mistura bem misturadinho. Igual eu falei, não mistura as espátulas. Branca é da branca e preta é da preta. Agora eu vou usar isso aqui. Depois, na hora que eu for pegar a preta de novo, eu vou estar lavando. Agora é só fazer a mistura bem feitinha. E já nós volto com vocês aí, bem misturadinho. Aí, galera, cola misturada, as duas colas, componente. Aí fala, Peleguinho, eu tenho que usar só aquela marca? Não, você pode usar outras marcas, tem outras marcas boas no mercado. Então agora, a gente vai colocar aqui, ó. Os furos foi furado com de 15 a 20 centímetros. A ponta, o furo é mais largo do que o ferro, não pode ser igual, tem que ser mais largo, não pode entrar batendo. Agora é só fazer o preenchimento, ó, tá? Vai fazendo o preenchimento aqui, ó. Ó. Faz um cortinho aqui, ó, para entrar o ar, que daí ele vai descer, ó. É bom você usar uma luva, que a cola é pegajosa, tá? Aí fala assim, ó, eu furei e os furos ficou meio úmido, não tem problema não, molhado. Não tem problema não, essa cola, ela cola com água também, tá? Isso aqui você cola até dentro de fundo de piscina aí, se precisar fazer um reparo, você cola. Essa cola aqui, ela é muito usada para colar ferro com concreto, tá? É o que nós estamos fazendo aqui, ó. Vamos colar ferro com concreto, fazer uma limpeza aqui. Agora vamos passar aqui também, ó. Não tem problema que tá meio úmido, tá? Fala, ah, tá meio úmido aí, não tem problema. Tá mais uma preenchida aqui, ó. Ó. Passadinha aqui na ponta. E agora é só encaixar ela, galera, ó. Ó, que nem eu falei, ela tem que descer livre, tá? Ela não pode ficar, ó, tá vendo, ó? Ela tem que descer livre, ó. Ó. Fazer isso aqui, ó. Ó. Livre, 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 ó. Tá vendo? Ela não pode ser batida, ó. Mexe bem aqui pra cola descer, penetrar bem. Agora é só fazer o acabamento em volta aqui, ó. Olha aí. Fazer o acabamento em volta. E você pode passar dentro também, que a cola já é para colar mesmo. Aí você vai unir um concreto com o outro aqui também, ó. Preenche bem. Dá uma pancadinha aqui, ó. Então é isso aí. O que que a gente fez aqui? A gente criou uma ferragem de coluna, locou aqui para não quebrar. A gente fez a chumbação química usando as duas colas, tá? Você vai preparar ela só o que você vai usar, que senão ela vai endurecer e você vai perder, ó. Tá vendo? Só o que eu usei mesmo, ó. Só o que eu usei é o que eu preparei, beleza? Galera, é isso aí, ó. Agora segue nós aí para os próximos vídeos aí de alvenaria. A gente vai estar fazendo o assentamento desse tijolo aqui. E tem mais dica aí. Então é isso aí. Gostou do vídeo? Deixa o like, compartilha. E até o próximo vídeo. Valeu, um abraço.